Mais um exemplo aqui de projetos de circuitos combinacionais. Nesse caso aqui, a ideia, conforme o texto aí, é projetar um circuito combinacional que possui 4 entradas, né, disposto conforme essa formação que está aí apresentada, né, chave SW1 até SW4, e tem como missão identificar o nível lógico alto sempre que 2 ou mais chaves estão fechadas. E aí, além disso, né, tem mais uma informação aqui que está sendo composta, que a chave SW1 e SW4 nunca estarão fechadas simultaneamente. No que se refere ao escopo aí desse problema, ele coloca, mostra, né, 4 chaves, conforme o contexto, né, que são parte de um circuito de controle de uma máquina copiadora. As chaves estão localizadas ao longo do caminho de um papel, o papel passa, né, pela máquina, e cada uma das chaves, através de chaves, está normalmente aberta, ou seja, a posição natural dela é normalmente aberta, como está disposto no desenho. Você precisa de ter uma ação mecânica para poder efetivamente validar a mudança de estado lógico. No estado inicial, normalmente aberto, como vocês podem observar na imagem, eu tenho aqui todas as 4 entradas desse circuito lógico no estado 1, já que 5 volts está sendo aplicado diretamente no circuito. No momento que você aciona qualquer uma dessas chaves, você passa essas entradas para o nível lógico 0. O primeiro passo do projeto é montar aí, no caso, a nossa tabela da verdade. Quantas linhas possui essa tabela? Pergunta. Quantas linhas essa tabela possui? 16 linhas, não é isso? Temos aqui S1, S2, S3 e S4. Na primeira sequência aqui, um dela, a ser desenhada, temos essa representação. Vou desenhar outra sequência aqui do lado, S1, S2, S3 e S4. Todas essas aqui agora tem uma entrada, conforme está aí escrito. Ou seja, 16 linhas. E, obedecendo o texto, né, nós temos uma saída, chamada saída Z. Temos a nossa saída Z. E vamos fazer a leitura do que está disposto. Ou seja, começar por aqui. Ó. Chave S1 e S4 nunca estarão fechadas simultaneamente. Se você olhar ali no contexto ali apresentado, para que eu tenha 0 na chave S1 e 0 na chave S4, né, conforme a primeira linha aqui do nosso tabela da verdade, eu só tenho essa condição 0 S1 e 0 S4 se as chaves S1 se fecham e S4 se fecham. Eu insiro 0 aqui e insiro 0 nesse contexto. Então, essa é uma condição não existente. Se ela não existente, nós podemos aproveitar e chamar ela tanto quer, tanto faz. Esse processo se repete aqui, ó. Se repete nesse outro contexto. Se repete nesse outro contexto. Concordo? Tem mais alguma nessa situação? Então pronto, temos 4, né, estados aí que podemos aproveitar conforme a nossa conveniência. Partindo, né, para outra informação dada no contexto aqui. Ela é sempre alta quando 2 ou mais chaves estão fechadas. Quando uma chave fecha, o nível lógico 0 é inserido na entrada do circuito. Para que eu tenha satisfeito essa condição, vocês percebem que eu tenho que ter 2 ou mais zeros, ou 2 ou mais níveis lógicos baixos sendo inseridos dentro do circuito para ele atuar. Então nós podemos pegar aqui, ó. Aqui eu tenho 0, 0 e 0. É uma condição que eu quero a saída 1. 0, 0 também? 0, 0, 0. Já não precisa. 0, 0. Ou seja, essa aqui
duplamente, né? Primeiro porque ela não tem, não é exequível, né? S1 e S2 não pode estar por mim. Essa aqui, qual é a saída esperada? Essa outra aqui. Essa última. Última não, mas essa. 1, 0, 1, 0, 0, 0. Então, olha só. Faltou a primeira. Faltou a primeira aqui. Vai ser o que aqui? 1. Então, pronto. Preenchemos a tabela conforme está escrito o texto. É o passo mais importante. Se você conseguir interpretar, né, o projeto ali, que se tem como missão, e poder escrever uma tabela da verdade. Tendo a tabela da verdade, agora nós vamos aplicar técnicas, né, para extrair essa função booleana e construir o circuito desejado. A técnica recomendada aí para a simplificação do circuito, qual é? O mapa de Carnot. Tem 4 variáveis de entrada e uma de saída. Desenhando o mapa aqui, nós temos o seguinte. Teremos as saídas S1, as entradas S1, S2, S3, S4, as combinações. E começamos a preencher. Vou colocar os números que é inicialmente. 00, 10. 00, 10. Então nós temos um aqui, né? 0000. Temos outro aqui. Temos também 01, 00. 01, 00. Aqui temos outro. 01, 10. 01, 10. Aqui temos outro. Como colocando agora os zeros, então em menor quantidade aí. Podemos colocar aqui, ó, 1, 0, 1. 1, 0, 1. Podemos colocar aqui o 1, 0, 1. 1, 0, 1. Podemos colocar 1, 1, 1, 0. 1, 1, 1, 0. E temos também o 1, 1, 1. Isso? Está aí disposto os nossos zeros. Tem mais algum zero aí que está faltando? Aquele lá da outra tabela. Na parte inicial da tabela, que é o 011. 0111. E o resto aqui? Tudo 1. Agora é só unir esses pontos, esse arranjo, né? De uma forma que efetivamente garanta a simplificação correta. Nós podemos fazer aqui? Procurar os blocos maiores. Tem como pegar bloco de 8 aí? Não dá. Então vamos pegar um de 4. Isso aqui é conforme a nossa conveniência, então a gente assume que ele é 1. Pegamos o primeiro aqui. Da mesma forma, podemos pegar esse aqui. Ó. Não é isso? Temos condições também de pegar esses aqui. Ó. Esse aqui está sozinho, né? Aí nós podemos pegar ele aqui. Perfeito? Esse aqui também está sozinho, não está sozinho. Ele tem um par aqui. Nós podemos arranjá-lo neste contexto em conjunto com esse outro. E por último, ainda podemos extrair este aqui, ó, nas extremidades todas aqui deste mapa. Concorda? Pegamos todo mundo? Pegamos todo mundo. Agora vamos extrair, vamos tirar as funções booleanas, né, de cada parte dessa aí. Esse primeiro aqui. Quem nós temos aqui? Ó? Na horizontal, ocorre a simplificação de quem? S1. Ou seja, estou 1, 0 e 0, 0. Sobrevive? S2. S2 bar. E na vertical, entre esse primeiro e o último, o S3 some, fica S4 bar. Vamos pegar este aqui em azul. Na vertical, some o S4, fica o S3 bar. Na horizontal, some o S1, fica o S2 bar.
Bah. Vamos tratar esse aqui agora. Na vertical, fica ninguém. Na horizontal, S1, S2, barra, barra. E falta mais um, não é isso? Que é o verde aqui, ó. Aí nós podemos sair a seguinte expressão. Na horizontal, fica S1 barra. Na vertical, S3 barra. Dessa combinação... Falta esse na horizontal. Ainda tem mais um? É esse aqui, não é isso? Desse outro aqui, na horizontal, todos sobem e fica somente o texto S3, S4, barra, barra. Certinho? Tiramos quantos termos aí? 5 termos, né? Agora poder levantar essa expressão. Dessa realização, saiu a seguinte função. Booleano. Ou seja, a função de saída desse circuito, que é o x de S1, S2, S3 e S4, é dado por S1, S3 ou S3, S4 ou S3, S2 ou S1, S2 ou S2, S4. De mão, né, de posse dessa expressão lógica, fica fácil construir o circuito. Concorda? Uma possível realização seria a seguinte: tendo S1, S2, S3 e S4, construindo aqui, ó, um barramento, né, para elas, nós teríamos na inversão que ele exige, né, S1 bar, S2 bar, S3 bar, S4 bar. Colocando esse barramento aqui, nós podemos agora representar, montar, né, as combinações ali dispostas. Ou seja, nós temos aqui 5 portas E para poder realizar esse circuito. E as combinações são S1 e S3, S1 e S3. S3, melhor, S1 e S3. Na outra, S3 e S4. S3 e S4. Na outra, S3 e S2. S3 e S2. S1 e S2. S1 e S2. S2 e S4. S2 e S4. Unimos essas possibilidades, essas saídas todas em uma porta ou. E a saída aqui é a saída que estamos procurando. Esse circuito atende os requisitos estabelecidos nesse texto aí que foi colocado.